Muito bom dia, pessoal. Tudo jóia com vocês? Eu estou aqui na Praia da Boca, no Chile. Estou me despedindo aqui desse lugar que eu adoro vir. É um local bem isolado, bem inóspito, ao mesmo tempo muito bonito. Logo ali a gente tem um rio, dá para fazer caiaque, dá para fazer kitesurf, um monte de esporte legal aqui. E hoje eu vou aproveitar que eu estou na beira do mar para repetir uma experiência que foi feita no canal do Eduardo Sistemático e que tem a ver com a queda do horizonte à medida que nós nos elevamos e observamos isso através, sei lá, de um balão, de um avião ou mesmo de um drone, que é o que eu vou fazer hoje aqui. Estou aqui com esse DJI Mavic Air 2S e nós vamos repetir a experiência que o Eduardo Sistemático fez lá no Espírito Santo. Vou até deixar um card aqui nesse vídeo ou na descrição, né, o link para o vídeo, para vocês verem do que se trata. E basicamente é o seguinte: como nós não vivemos numa terra plana, né, à medida que a gente se eleva, a linha do horizonte cai por causa da curvatura, ela vai ficando para baixo. A linha do horizonte, ela cai ligeiramente. Se a gente vivesse num plano, né, não importa qual fosse a altura do observador, a gente veria a linha do horizonte sempre ao nível dos olhos. Isso também já foi demonstrado, por exemplo, no canal do Wolf 6020, que é um piloto. Vou deixar também na descrição do vídeo um link para o canal do cara, que é simplesmente destruidor para os terraplanistas. Então vamos lá, sem muita delonga, vamos para o voo. Vamos lá, pessoal, então vejam bem, nós estamos apontando para o horizonte, a cruz está exatamente em cima da linha do horizonte, eu estou a 2,6 metros, né, em relação ao nível do mar, está indicado ali no canto inferior esquerdo, e eu estou a 18 metros do drone, né? Então agora nós vamos subir esse drone. Nós vamos levar ele aí até, sei lá, uns 200 metros de altitude, tá? Veja bem o que está acontecendo ali com a nossa cruz ali. Ele já está a 100 metros de altura, né? Aquela cruz ali que apontava para o horizonte. Veja bem o que acontece com a linha do horizonte, ali onde há o encontro do céu com o mar, né? Veja bem ali aquela distinção entre o branco e o azul. O que está acontecendo? Eu já estou a 200 metros de altura, não precisa nem subir mais, né? Para vocês verem que ficou para baixo, né, a divisória. E aqui nós temos umas nuvens também, né? Está dificultando um pouco aqui nossa visualização. Mas vamos baixar de novo, tá? Vamos voltar para o nosso nível lá. Vocês veem claramente o mar ali ficando para baixo naquela cruzinha ali. Nós temos uma queda da linha do horizonte, tá? Notável, visível, não tem nem o que discutir. Tá? Não tem nem o que discutir. E à medida que a gente vai se aproximando do solo, veja bem o que acontece com aquele X ali que a gente tem ali. Vai voltando para a linha do horizonte, né? Veja bem, ó. Voltamos aqui para baixo, né? Para 2 metros e pouco, 1 metro, ó. Ah, ó. Perfeito? Isso é sensacional. Agora, como bônus aí para vocês, né? Vou deixar aí o drone filmando, que é para vocês aproveitarem aí o visual do local.